Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Temos sinopses de livros, as melhores séries de TV em livro e os melhores filmes e séries de TV. Hoje teremos o seguinte: as melhores séries da TV, Donzela. Categoria: ação, aventura, fantasia. Estrelada por Millie Bobby Brown, o filme Donzela segue a personagem Elodie, Bobby Brown, uma princesa de um reino, que concorda em se casar com um lindo príncipe de Áurea. Mas o que ela não sabe, é que este conto de fadas é na realidade, um grande engano. A realeza pretende sacrificá-la. Enganada pela rainha, e seu próprio pai, a princesa se torna o sacrifício de uma antiga dívida. Agora, presa em uma caverna de dragão e sabendo que ninguém vem resgatá-la, ela precisará usar sua astúcia, inteligência e perseverança para escapar com vida, tudo isso, sem a ajuda de nenhum príncipe encantado. Será que Elodie conseguirá se salvar do dragão? Se você gosta de ação e fantasia, esse filme é para você. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e bom filme. Até a próxima!